que fizeram com o time do Ronaldo é sacanagem. É o famoso apito nervoso. O Valladolid tá brigando pra não cair no campeonato espanhol. É o 17º colocado, um ponto acima do Getafe, que é o primeiro da zona de rebaixamento. Jogo decisivo contra o Sevilla em casa, Valladolid pressionando no último lance do primeiro tempo. Após um rebote, a bola sobrou nos pés do escudeiro. Ele meteu uma pancada de fora da área e fez o gol, 1-0. Só que o árbitro apitou final do primeiro tempo na hora que ele chutou. O Pezzolano, todo o banco do Valladolid, ficou maluco. Os jogadores fizeram aquela rodinha pra cobrar, meter uma pressão, mas que não adiantou de nada, né? A besteira já tinha sido feita. Por esse ângulo dá pra ver perfeitamente. A bola tinha acabado de ser chutada pelo escudeiro e o juiz já tava com o braço erguido, apitando o fim do primeiro tempo. Na etapa final, o Sevilla sobrou e venceu por 3-0. Mas é aquilo, né? Se sai o gol naquele momento, era outro jogo. É uma prova de que a arbitragem ruim tem em todo lugar, não é só no Brasil, não. Prejuízo enorme.